Sainz pode ser anunciado pela Williams no Grande Prêmio da Espanha e uma pequena bomba vinda lá da Renault que pode estar vendendo a sua equipe. Vamos falar sobre isso agora. Olá, amigo do Ressaca Fórmula 1, seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou Matheus Pucci, como sempre falo, jogos e gift cards na Instant Game, os melhores preços, lançamentos, tudo lá, o link está na descrição. Você ajuda muito o canal entrando pelo link. E as melhores camisetas da Fórmula 1 na Paddock BR, o link também está na descrição e você tem o cupom RESSACAF1 para desconto e frete grátis. Tem links aí da Amazon, inclusive um link geral para você comprar coisas aleatórias. E tem também votação da iBest, se você tem um interesse em votar na gente, pode votar lá todos os dias. Bom, vamos falar de Fórmula 1, temos aqui um vídeo extremamente interessante, vindo ali como fonte do Joe Saward, o Green Notebook, como ele posta aí de tempos em tempos, o que é bem legal, ele traz algumas histórias aleatórias e também fala muito de Fórmula 1. É um jornalista extremamente conceituado, muito bem informado e que tem muito crédito na praça. Inclusive, outros jornalistas tomam o Joe Saward como uma fonte confiável. Então, nós temos aqui duas coisas bem interessantes. Vamos começar com o Carlos Sainz, porque vocês têm visto essa história de que o Sainz pode ir para a Williams, eu até comentei aqui no canal recentemente, e o que está saindo aí, você vai ver nos principais canais, portais, etc., é que ele poderia ser anunciado já no Grande Prêmio da Espanha. Então, qual que é a lógica por trás disso? De acordo com o Joe Saward, o projeto da Audi não está sendo muito bem visto nesses primeiros anos pelo pessoal da Fórmula 1. E também o problema político interno que está rolando na Audi também está preocupando o pessoal, porque seria algo muito maior do que aquilo que está saindo para nós aqui, público geral. Você se lembra que a Audi ficou naquele vai, não vai na Fórmula 1, ela já estava autorizada, fazendo a compra da Sauber, mas aí o grupo Volkswagen tinha uma briga ali dentro, porque ia ser Porsche, e a Audi podia passar para Porsche. Enfim, começou a dar uma série de fatores, porque teve mudança na direção da Audi, e a Audi não queria então mais entrar na Fórmula 1, mas o conselho já tinha aprovado. Enfim, uma série de fatores acontecendo lá dentro, que parece que vai muito além disso. Então, para o Carlos Sainz, essa escolha não é tão simples, porque ele pode ir para a Audi e arriscar esse planejamento, o que eu já falei algumas vezes aqui, a Audi nunca entra para brincar numa categoria, só que esses problemas são sim algo que você precisa considerar na hora de tomar a decisão, ainda mais que o Sainz não é um piloto mais jovenzinho de 18 anos. E aí você tem a questão do motor Audi e tal, as instalações da Sauber que precisam de melhorias e várias coisas, apesar de ter um túnel de vento excepcional. Então a outra opção que ele teria seria a Williams, porque tanto Mercedes quanto Red Bull teriam as suas portas fechadas para o espanhol. E McLaren e Aston Martin também já estão fechadas. A Mercedes, pelo visto, vai mesmo para o Antonelli. E a Red Bull deve ficar com o Sérgio Pérez. Então nesse cenário você teria a Williams como sendo a escolha para o Carlos Sainz. A Williams com o motor Mercedes, que está sendo muito elogiado, né? O motor Mercedes para 2026 está toda hora aparecendo matéria falando que realmente está despontando como favorito. A gente tem que ver na prática, né? Mas pelo menos hoje, aparentemente, ele é o favorito. E também a Williams estaria disposta a pagar um salário altíssimo ao Carlos Sainz e teria um projeto a curto prazo um tanto quanto mais interessante para o espanhol Carlos Sainz. Ou seja, não é um bom cenário para ele, né? Porque se você tem uma Audi que ainda não vai estar no seu melhor e uma Williams que claramente precisa de muitos anos até brigar lá na frente de novo, você sair de uma Ferrari para uma dessas equipes estando no seu melhor, pilotando ainda muito bem, com certeza é um cenário horroroso para o Carlos Sainz. E aí ele fala, o Joe Saward, que se tudo chegar a um acordo nos próximos dias, então o acordo deve ser anunciado em breve, até mesmo no Grande Prêmio da Espanha. Só que aqui ele coloca como sendo mais uma opinião do que propriamente uma notícia essa questão do Grande Prêmio da Espanha. E o pessoal interpretou como sendo uma notícia, como sendo uma afirmação. Só que ele colocou aqui claramente como sendo uma opinião dele. Ele fala, seria o timing perfeito e tal. Então, não tenha essa do Grande Prêmio da Espanha como sendo algo que necessariamente vai acontecer. É claro, na corrida de casa do Sainz e tudo mais, gera aquele, né, você decidiu o futuro dele, mas tá aí, vamos ver o que acontece. Eu ainda acho que ele pode ser uma boa opção para Red Bull, a Red Bull realmente vai querer continuar com o Pérez, mas enfim, vamos ver, né, a gente tem que esperar para ver, porque na Fórmula 1 as coisas acontecem muito rápido.
Agora vamos para a grande história do Green Notebook dele, e ele mesmo coloca assim, né? Ele fala: a grande história de Mônaco, do final de semana de Mônaco, é sobre a Alpine, e não é sobre a batida do Ocon com o Gasly, que nós já comentamos aqui também. O detalhe está na possível venda da equipe. Por quê? O que está sendo dito é que o CEO Luca de Meo, o CEO da Renault, estaria buscando fornecedores de motores para 2026. E aí você fala, mas espera aí, a Renault tem o seu próprio motor? Ela já faz ali na Alpine o seu próprio motor. Então o que está sendo dito? E ele diz que isso é confirmado até mesmo por duas fontes extremamente boas, então não seria um rumor aleatório. Você tem sim fontes dando a ele essa segurança de dizer que estão procurando fornecedores de motores. O que isso significa? Ou a Renault vai desistir do seu programa de motores de Fórmula 1 e focar em outra coisa, porque eles têm tomado pau nessa era híbrida desde 2014, eles têm sido os piores desde 2014, e então vão continuar com a equipe, mas com outro motor, e aí quem sabe buscar uma parceria algo parecido com o que teve ali entre Sauber e Alfa Romeo, por exemplo, apenas citando um exemplo que ele também coloca aí, ou então até mesmo a equipe Renault pode ser vendida, o que não é nenhum absurdo, já que a Renault tem esse negócio de ficar entrando e saindo da Fórmula 1, e também a gente sabe que não é de hoje que tem uma conversa de que a Renault em si, os chefões da Renault, não são muito favoráveis ao projeto Fórmula 1, porque é muito gasto para pouco resultado. Então o teto orçamentário deu uma sobrevida ao projeto, mas mesmo assim eles estão vendo que as coisas não estão indo bem. E aí o plano de backup seria o quê? O Briatore, que nós citamos ontem em vídeo, você deve se lembrar disso, você que não assistiu, assista, porque nós falamos em vídeo ontem. O Briatore seria um plano de backup para caso não consiga arranjar um novo fornecedor, ou às vezes vender a equipe, enfim, aquilo que o de Meo está tentando fazer. Só que aí nessa história toda, você tem a entrada da Andretti. Por quê? Porque caso você não tenha visto, o presidente da FIA, o Mohamed Ben Sulayem, mudou completamente o discurso dele e falou agora que ele acredita que Andretti deveria comprar alguma equipe do grid e que eles precisam manter a qualidade e não necessariamente ter quantidade. E por que ele teve essa mudança radical de postura? Porque ele está concorrendo à reeleição da FIA. Então agora ele está se alinhando à Fórmula 1, aos interesses da Fórmula 1, para poder ganhar votos. E aí ele mudou completamente, ele foi da água pro vinho, porque ele autorizou a Andretti, ele falou que seria um absurdo não reconhecer a Andretti Cadillac e tal, e agora ele vem com essa conversinha de que seria melhor a Andretti comprar alguém, porque eles não querem quantidade, eles querem qualidade. E nessa brincadeira, então seria a oportunidade perfeita para a própria Andretti, conforme inclusive o Joe Saward fala aqui no Green Notebook dele. Então seria a grande chance de você comprar já toda uma estrutura e tal, apesar de que a Andretti está investindo pesado em estrutura e pessoal também, né? Nós temos visto aí os anúncios, e seria a oportunidade perfeita então para você estar justamente colocando em prática a sua operação de Fórmula 1, mantendo 10 equipes e não tendo problemas com a FIA, a Fórmula 1 e a Liberty Media. Então as coisas começam a ficar na mesa, né? As cartas começam a ficar na mesa para todo mundo. Nós temos que esperar para ver qual vai ser a decisão da Renault. Eles vão trazer o Briatore? Eles vão simplesmente entregar a divisão de motores para outro? Ou então vão comprar motores de outro? Eles vão vender a equipe? Tudo passa pelo que a Renault quer fazer, o que a Alpine vai fazer, e nós vamos ficar no aguardo enquanto isso, mas é uma grande bomba vindo aí, com certeza. Quero saber a sua opinião sobre todos os assuntos, diz aí nos comentários, não esqueça de se inscrever e ativar o sininho para não perder nada aqui no Ressaca F1. Um grande abraço, valeu e falou!